Bem, tudo bem, gente? Hoje eu estou começando mais um vídeo, né? Já é 1h da manhã, 28 ou 2, não sei, não mostra aqui. E eu peguei a melhor senha, cara. Peguei um aplicativo. Mas eu tô morrendo às vezes. Ah, vai tomando. Meu Deus, tô morrendo. Eu sou muito bom. Eu gosto de usar roupa de... Todo dia que eu for ir pro treinamento, eu vou usar essa roupa. E eu vou só fazer assim em vocês, ó. Eu vou morrer porque seria muito bom. Mas se vocês brotarem na frente, qualquer coisa, meio segurando o dedo, eu só vou fazer isso aqui, ó. Pera. Eu sou muito bom. Não, bora ativar esse hack. Bora ativar. Ah, para de segurar dedo, mano. Meu Deus. Isso é chato. Deixa eu só matar um randola. Meu Deus, tem que matar randolas, galerinha. Tenho que matar randolas. Ai. Vou morrer, galerinha. Que merda é essa que não contou? Morri de novo, galerinha. Nossa, galerinha, morri, velho. Olha, galerinha. Galerinha. Galerinha, vendi o famoso 3 capas. Que isso? Galera, eu tava brincando, não sou hack. Nossa, galerinha. Meu Deus, galera. Galera. Olha, essa daqui só vai tomar um capa, ó. De 12 ainda, só pra humilhar, ó. Toma, filho. O pai é brabo. Opa, mais um. Não sou hack. Não sou hack. Não sou... Ai, morri. Galerinha, meu Deus, eu tô morrendo. Toma, filho. Aqui o pai é tudo. 3 de vida. Por quanto tempo vocês acham que eu vou sobreviver com 3 de vida? Bora ver enquanto tempo. Sai fora, sai fora, sai fora. Ah, morri. Ele tá focando em mim. Galerinha do céu. Eu tô com a pior ciência do jogo, velho. Eu não consigo dar um capa. Bora matar o randola. Olha o capa, galera.
Toma, só capa, não clica. Hoje tá sendo um vídeo bem rápido. Caraca, olha o tempo desse vídeo, mano. Vai ver. Tu quer jogar comigo? Depois eu posso pedir. Matei o cara que me matou. Vou humilhar, humilhei. Vou humilhar essa daqui também. Humilhei. Morri. Galera, deixa o like e se inscreva no canal, tá? Se você não fazer isso, você é viado. Olha o capa, se eu deixar like, se eu dar capa, você vai curtir. Se eu der capa. Se eu matar alguém no capa, você vai curtir. Ixi, ó. Curtir, tem que curtir. E se inscrever. Oh, mas não. Depois dessa vai, né? Depois dessa, meu amigo, tem nem palavras de ser, só vai. Meu Deus, hein? Eu vou estar postando aqui no vídeo, mas no final do vídeo, tá? Porque é as coisas, né? Eu botei 850. Ai. Eu não vou deixar like pra ninguém. Todo mundo que disser ouro pra cima, eu vou aceitar os convites. E quero uma ajuda nova, cara. Quer saber? Eu vou mostrar minha ciência agora. Agora se eu dar a capa, eu vou mostrar minha ciência. E galera, será que eu vou mostrar? Vou mostrar. E essa é minha ciência, cara. Pera. Aí, ó. Copia aí. Cada vez eu tô com nova ciência. Vai me toque. @MDUR. Vou botar aí no vídeo aqui, ó. Vai aparecer bem. Pera. Vamos bem aqui, ó. Ó. Merda. Vamos ligar as linhas. Linha. Pronto. Bem aqui, galerinha. Deixa eu tirar isso que agora é um sacrifício pra tirar, hein? Falou, galerinha.